pessoal, diretamente aqui da França. Como é que vocês estão? Tá tudo bem, pessoal? Tô aqui nesse diazinho de chuva, de frio. Já fui levar ali minha filha na escola. E eu paro sempre aqui num lugarzinho assim, sempre que possível, quando eu tenho um tempinho assim mais de folga, pra tomar um cafezinho, refletir. Eu aqui estou tomando um cafezinho, pego um jornalzinho aqui que eles distribuem de graça, que tá a data de hoje, tá bom? E as notícias aqui. Então eu pego aqui um cafezinho, ok? Pego aqui um croissantzinho francês, que já foi pro saco, entendeu? E eu pago R$3,30, galera, por um café largo, um abatanado em Portugal se diz, um café abatanado, e um croissant francês. Dá €3,30. É esse aqui, ó. Só pra você ter uma noção de preços, entendeu? Olha só. Eu pego essa fórmula aqui sempre. É um café e um coração, um pão de chocolate, €3,30. Mas pra você ter uma ideia de preços, olha. Tá bom? Eu tô num café que é aqui em frente a Pardieu. Tem um shopping da Pardieu ali. Vamos ali gastar um dinheiro agora. Necessário, positivo. Por que que eu digo necessário? Porque eu sou um cara que eu não gasto dinheiro à toa, galera. Entendeu? Eu sou um cara que, desde que eu aprendi gerenciar a minha grana, desde que eu aprendi e ainda aprendo todos os dias ter uma gestão financeira, coordenar corretamente os meus ganhos, os meus gastos, quando eu entendi um pouco mais de educação financeira, melhor dizendo, aprender mais a questão de gerir a sua grana, eu então passei a adotar isso naturalmente. E quando você toma consciência do que é tudo isso, mercado financeiro, do que é você mexer com grana, não que eu tenha muito, mas com pouco, e isso eu aprendi fazendo com pouco. E até quero trazer um versículo bíblico que na Bíblia diz o seguinte: para você ser fiel no pouco, e no muito Deus te colocará. Mateus 6:33 diz o seguinte: buscai primeiro o reino dos céus e a sua justiça, e as demais coisas lhe serão acrescentadas. Então a partir daí eu comecei a coordenar as minhas coisas, as minhas finanças, e tudo mudou na minha vida, na questão financeira. Porque eu aprendi que você gastar à toa, você tá perdendo o seu tempo, você tá sendo um otário. Então se você é uma pessoa que gasta dinheiro à toa, me desculpe te dizer, mas você é um otário, entendeu? Você é daquele tipo de pessoa que patrocina ou que banca todo esse sistema, o sistema esse capitalista, esse sistema que gere tudo isso daqui, ó. Ó, toda essa questão é o sistema capitalista e você faz parte disso. E é tão diferente. Eu estive em Portugal esse ano, estive duas vezes em Portugal este ano, e eu fiz um teste com um gestor de banco lá. Eu tenho conta em Portugal também, e eu fiz um teste com um gestor de conta lá. E assim que eu cheguei, fui tentar falar, o tratamento foi diferente e tal. Perguntei, falei que queria falar com o gestor, não era possível e tal, tinha que marcar, não sei o quê. E depois eu usei uma linguagem diferente. Já não perguntei dessa maneira, eu usei uma linguagem diferente com a atendente e falei pra ela, falei, olha, eu preciso falar com o meu gestor, porque eu não moro aqui no país, estou interessado em fazer um investimento aqui. E eu preciso de algumas informações, preciso saber qual é o tratamento que o banco vai me dar ao meu dinheiro. Ou seja, olha a diferença de conversa que eu tive, entendeu? Com o banco. A diferença da conversa. Uma conversa de quem sabe do que tá falando, ok? Não quero me gabar nisso não, mas assim,
É importante você tentar estar por cima das situações, porque o que o banco quer é ficar com a sua grana, é mexer com a sua grana e ganhar dinheiro com a sua grana, entendeu? Então, quando você toma consciência e busca a educação financeira, você entende que os seus gastos supérfluos, ele, como o nome já diz, é supérfluo. Você entende que você ganha muito mais sobrando qualquer grana para você fazer um investimento, fazer qualquer tipo de coisa. E você entende que o seu dinheiro, ele é suado. Você soa ele para ganhar. Então você não vai dar em qualquer coisa, você não vai fazer qualquer coisa assim, entregar o seu dinheiro de mão beijada. Então pega essa visão, positivo? Porque o que o sistema quer de você é sugar você todo, positivo? Ele quer sugar você para que você fique sempre na rede deles. Essa é a ideia do sistema. Ele quer te sugar, ele quer te dominar para que você fique sempre no sistema, fica sempre ali dependente deles, positivo? O que é que você faz então, Caio Brasil? Não faço nada demais. Só que o que eu faço é, ele sai um pouco da estatística da maioria dos brasileiros. Olha o motorzão aqui, galera. Ele sai da estatística da maioria dos brasileiros. Por que você está falando isso, Caio Brasil? Porque o brasileiro, e isso saiu na última pesquisa, olha aqui que legal. Uma moeda de 2 cêntimos. Ah, é só 2 cêntimos. Sabe o que eu aprendi? Eu sou um imã de atrair dinheiro. Qualquer quantia faz a diferença. Esse 2 cêntimos, eu vou multiplicá-lo, eu vou transformá-lo em 2 euros. Os 2 euros eu vou transformá-lo em 20. Os 20 eu vou transformar em 200. Os 200 eu vou transformar em 2 mil. E os 2 mil eu vou transformar em 20 mil, em 200 mil, em 2 milhões. A mágica do dinheiro. Positivo? Ah, Caio Brasil, mas como é que é isso, dinheiro? Eu sou um imã de atrair dinheiro. Como é que é isso de dinheiro? Você é cristão? Você é não sei o quê? Tem uma mente da galera que acha que o dinheiro, ele é mal. E o dinheiro não é mal. O dinheiro é bom. O uso ou o que as pessoas fazem para ter dinheiro que é mal. A Bíblia diz que o dinheiro fala muito bem do dinheiro. Só que a Bíblia fala também sobre a avareza, sobre o amor ao dinheiro. Entendeu? Onde está o seu amor? Está no dinheiro? Se o seu amor estiver no dinheiro, você está buscando o dinheiro da maneira errada. Entende? Porque aí você vai fazer o que as pessoas fazem. Fazem de tudo. Matam para ter grana. Positivo? Então, há uma diferença em tudo isso aí. Você deve buscar grana, sim. Você deve buscar ser bem-sucedido. Você deve buscar ter condições boas, sim. Sabe por quê? Porque na hora do vamos ver, claro que entra outros fatores também, mas na hora do vamos ver, se você tem uma grana, você consegue desenvolver. Na hora do vamos ver, você tem que fazer alguma coisa, tem que pagar alguma coisa. Você tendo grana, você vai desenvolver. E a educação financeira me ensinou, me mostrou, e isso eu fui aprendendo pouco a pouco, que você fazendo um pé de meia, você fazendo um fundo de emergência, você consegue estar um pouco mais tranquilo, tá? Eu tô falando isso por quê? Porque eu tenho muitos amigos e nas nossas conversas internas, vou tentar mostrar mais assim o meu rosto para não pegar ninguém, tá bem, galera? E nas minhas conversas internas com alguns amigos, eu sei que alguns amigos às vezes sofrem desse sistema ou com esse sistema porque ainda não entenderam a magia do dinheiro, a magia entre aspas, não entenderam a fórmula de como mexer com a sua grana, de como cuidar do seu próprio dinheiro, dos seus ganhos. Porque quando você entende isso, quando você aprende a cuidar dos seus ganhos, das suas finanças, você faz como eu fiz ali, ó. Você dá valor a 1 cêntimo que você acha no chão. Entendeu? E o brasileiro não tem isso. O brasileiro, eu lembro da minha época, não sei se ainda funciona isso no Brasil, mas eu me lembro da época
da minha época que eu ia pagar alguma coisa no mercado, aí sobrava 5 cêntimos, por exemplo, eles vinham com uma história de me dar uma balinha. Como se a balinha pagasse alguma coisa. Não, sobrou 10 cêntimos e você aceitava numa boa. Aceitava uma balinha ali, um chiclete, e numa boa. Entendeu? Mas a grande verdade é que se você ajuntasse aquelas balinhas que você recebia de troco e fosse pagar depois um pão, você não poderia pagar o seu pão com aquelas balinhas. Ok, mas se eu não posso pagar com as minhas balinhas, por que que eles me dão então troco em balinhas? Pegou a ideia? Ou seja, quem está sendo enganado, quem está sendo trouxa é você. Eu fui trouxa há muito tempo da minha vida. E quem está sendo esperto, quem está sendo o cara de visão é o empresário. É o empresário que está sendo o cara de visão. Porque ele conseguiu fazer que esse sistema funcionasse por muito tempo. Então ao invés de ele te dar os 5 cêntimos, os 10 cêntimos, centavos, aliás no Brasil, centavos de reais, ele te dava uma balinha, te levava no bico. E aquilo, 10 cêntimos de um, 10 centavos de outro, 10 centavos de outro, aquilo ele pagava um, dois funcionários só com a esperteza dele. Positivo? E da mesma maneira que você foi enganado desde pequeno com a balinha no troco, com a balinha de 10 cêntimos, a gente cresce e não percebe que a gente está sendo enganado com esse sistema. Então pega a visão, tô chegando aqui na loja, vou gastar porque é necessário. Positivo? Tampouco, galera, você vai ficar também na miguelagem com as coisas, não. Não, você tem que andar bem, entendeu? Você gosta de um tênis aí? Você gosta de um tênis de marca, uma parada assim? Você desenvolve bem, cara. Vai pra cima, entendeu? Vai pra cima e compra mesmo. Esteja bem, esteja feliz. Mas entenda realmente se você precisa. Toda compra que eu vou fazer, vou comprar uma touquinha, vou comprar um negocinho, eu olho e vejo, pô, será que eu preciso disso mesmo? Será que isso, se eu deixar de comprar, isso vai fazer diferença pra mim? Sabe? Só conta aquela parada ostentação, mano. Não. Entendeu? Ostentar se tiver condição. E se realmente todas as outras coisas... Tá, tem gente que tem condição de ostentar. Então ele vai e ostenta, ele tem condição. Entendeu? Agora isso não inclui pra nós. Não inclui pra nós, entendeu? Que somos trabalhadores, que estamos na correria. Há de chegar o dia sim que você vai poder sacar a sua grana, sacar do seu cartão, passar o seu black, ou melhor, nem passar o seu cartão. Dar ali em cash, ou se passar o seu cartão, sair direto da tua conta e você pagar a sua conta à vista. Pagar tudo à vista ali. E já era, e não ficar devendo nada pra ninguém. Porque não tem coisa pior do que você ficar devendo pros outros, meu irmão. Ficar devendo pros outros é uma das piores coisas que tem, cara. Biblicamente, a Bíblia diz, nada ficar e deveis para os outros. Não ficar devendo nada pros outros, entendeu? Não fica, é melhor que fica devendo pra você. E já nessa história, vou entrar aqui na loja. Já nessa história, é melhor que você... que fiquem devendo pra você. Mas segue um conselho que eu vou te dar aí, que é o seguinte: se te pedirem algo, um amigo pedir um dinheiro, uma grana, uma coisa assim, faz um negócio de coração. Um amigo, seja ele chegado, não, faz de coração. Não espere, não crie expectativas nem de pagamento e nem de outras coisas que as pessoas venham a te depois te agradecer pro resto da vida. Não, se tiver que emprestar, empreste. Mas não fique tocando trombeta não, tá bom? Porque senão você pode perder uma amizade. Você pode perder alguém. E não tem coisa pior do que você fazer algo por uma pessoa. Vou dar uma olhada nas botas aqui, galera. Ó, será que eu preciso de comprar uma bota? Tanta promoção, isso é uma tentação, galera. Tanta promoção aqui. Mas enfim. Então, não espere, entende? Se você tiver condição de emprestar, empreste, mas não fique esperando, assim, que ele seja agradecido pro resto da vida. Se já que você ajudou, ajudou, beleza. Mete marcha. Sabe por quê? Porque às vezes as pessoas não têm
o mesmo pensamento de gratidão. E você vai encontrar pessoas ingratas na tua vida, não tem jeito. Então, pra você evitar esse tipo de situação, cara, não espere nada de ninguém. Vai ajudar alguém? Ajude. Mas não espere nada em troca. Ajude de coração, sem esperar nada em troca. Positivo, que assim você vai evitar muito desgosto na tua vida, pega essa visão. Agora deixa eu aqui gastar, eu vou até sair daqui, porque aqui é uma área que eu gosto muito, e eu não posso cair nessa tentação não, oh meu Deus. Segura, se inscreva no canal.